As Aventuras de Mickey Donald. O Sonâmbulo. Thank you.
Magu pega seu homem. Recompensa, $75. $75? Micharia! Essa recompensa é ultrajante para alguém da minha reputação. Eles devem pensar que estou acabado. Oh, Sam, sinto um pouco do vento de Kentucky, arrasto o magnético da lua. Oh, droga! Droga! Eu errei. Ah, você aí. Meu nome é Magu. Eu queria caçar um pouco. Oh, sim. Vocês aí não estariam interessados em um trabalho como guia de caça? É claro que estou disposto a pagar uma quantia razoável. $10. $50. $12. $15. Ah, de acordo. Você é duro de negociar. Mas lembre-se, eu quero garantia de resultados. Eu vou guiar ele. E aí, então, quando ele não estiver olhando, eu vou tomar todo aquele dinheiro. Mas que droga! Pare de resmungar. Por acaso eu fui bem claro, hein? R$59,95. Isso vai dar um jeito nesse tal de Magu. Eu vou levar este pavio neste tronco oco. E então, eu levo a grana dele. Agora, dinamite. É só pouco pavio nesta dinamite. Oh, oh, acho que alguém está com o pneu murcho. Eu vou ajudar a encher esse pneu. Oh, por São Jorge, eu acho que enchi demais. É sim. R$49,95. Eu vou mostrar para ele que eu ainda tenho o que é preciso. Eu vou levar ele até a beirada da cachoeira. E então eu pego a grana dele e pulo fora. Nação de Hiawatha. Pelas margens do Getty Gumi. Ah, está balançando o barco. Existe o poderoso Gumi Getty. Sim, eu nunca me lembro direito. Sim, aí está você. Grandes bolas de fogo! Salmões estão nadando para procriar. Vamos lá, rapaz. Você consegue. Tente. Mas que pena. Porém, há milhares deles. A natureza tem um jeito para lidar com essas coisas. R$29,95. Eu entorto a árvore e prendo na estaca. Então, eu faço um laço. Magu pisa nele. E sim! Tem que abrir caminho por esta mata impenetrável. Pelos pulos de Josafá, uma onda gigantesca!
19,95. Está mais baixo que nunca. Estou vendo algo se mexer no mato. É melhor recarregar. Um dundum que sobrou do meu último safari. Ainda está se mexendo. Vou dar um segundo tiro nele. Eu peguei. Mas esse espécime esplêndido. Mas onde é que foi aquele guia? Eu peguei o meu viado e nem vou precisar pagar a ele. Essa pele ficará maravilhosa sobre o cobertor quando tiver curtida. 9,95. Eu devia ter me entregado faz muito tempo. Brincadeiras na Fazenda. A Fazenda típica americana apresenta muitos sons interessantes. Esse cavalo é o orgulho da fazenda e ganhador de muitas medalhas. Ele é treinado para apresentações. Primeiro, vamos vê-lo trotando. Agora, galopando. Lindo. Agora quero ver cantar. I'm happy about the whole thing. The way that you walk, the way that you walk. Tá bom. Chega. Aqui encontramos o fiel cão de guarda do fazendeiro. Embora não esteja mais na ativa, ele ainda faz alguns trabalhos na casa. Uma de suas missões é pegar o jornal. Aí vem o jornal. Corre. Eu sempre fico louco para saber o que aconteceu com Dick Trace. Aqui há um grupo de porquinhos brincando na lama. Ora, o que eles estão fazendo? Estão fascinados pelo relógio. Ora, essa. Aqui temos a galinha orgulhosa, cuidando com muito carinho de seus ovos. Ela espera ansiosamente o dia de chocá-los. Que família feliz ela terá. Mas o que é isso? Uma fuinha? O ladrão impiedoso está esperando sua chance de invadir e roubar esses ovinhos indefesos. Ele vai se aproximando. Mais e mais. Façam isso comigo! Nessas árvores encontramos algumas espécies de aves. As aves sempre... vejam lá em cima. Não, do outro lado. Do outro, isso. Uma pequena coruja em seu ninho dentro do tronco. Coisa interessante aqui. Um jovem casal construindo seu ninho. Um pedaço de palha aqui, um pedaço de palha ali. Um galho, uma palha,
Um galho, uma palha, um galho, uma palha, um galho, uma palha, um galho, uma palha, uma galho, uma galho. Aprovado pelo Sistema Financeiro de Habitação. Não há lugar como lá. Nas florestas, os ratos fazem suas casas. Este é um dos tipos mais comuns. Ih, parece um pouco preocupado. Meu amiguinho, o que está incomodando você? Eu não sei, amigo. É que eu fico ouvindo coisas. Ai. Até mesmo o menor dos insetos, como as formigas, tem uma linguagem própria. Saindo do formigueiro vem a fêmea. Harry! Eu tô indo, mãe! A fazenda moderna é administrada como uma empresa que... Bom, aqui vemos aqueles porquinhos de novo. Porquinhos, por que não saem para brincar? Tudo bem, divirtam-se. Aqui tem uma das amizades mais estranhas que já se conheceu. Inimigos naturais, eles dormem juntos, como amigos. Um gato, um rato. Me diga uma coisa, é verdade que o gato cuida bem de você? E ele aquece você à noite? Poxa, que amizade. Antes de deixarmos vocês, tem alguma coisa que gostaria de dizer a seus amigos? Tirem-me daqui! Pois é, o dia está chegando ao fim, o sol vai se pondo e nós vamos saindo da fazenda. Ah, meu Deus, os porcos de novo? Eles vão ficar aí a noite toda? O que pode estar chamando a atenção deles? Hora do jantar! É a mesma coisa. Isso é tudo, pessoal. Canguru em Um Rato no Farol. Aquele rato maluco de novo. Ah, rato maluco, rato maluco. Ah! Hey, o que está querendo fazer? Nos afundar?
Acenda esse farol! Desculpe, capitão! Desculpe, capitão! Desculpe, capitão! Debaixo a ré! Toda a velocidade para trás! Bebê canguru para o zoológico da cidade. Levante-se, seu imprestável gato preguiçoso. Enquanto você dormia, aquele rato maluco apagou o farol. O rato maluco apagou o farol. Pá! O rato maluco apagou o farol. Pá! Fecha o bico. Vá lá em cima e pegue aquele rato antes que ele apague o farol de novo. Vá correndo. Vá correndo. Vá correndo. Pá! Vá correndo. Pá! Ah, cala essa boca. Eu posso pegar aquele ratinho em questão de segundos. Questão de segundos, questão de segundos. Ah! Você ouviu o que eu disse, tagarela? É só contar os segundos que eu vou mostrar. Contar os segundos, contar os segundos. Ah! Um, dois, três, quatro, cinco. Ah! Um desafio. Um ratinho miserável daqueles. Eu vou acabar com a raça deste roedor. Aí eu vou poder dormir a qualquer hora aqui. Peguei! Tá legal, seu vermezinho. Você... Quarenta e dois, 542... Oh, olha! Eu vi um rato enorme. Não pode ser. Nem um rato é tão grande assim. Devo estar tendo alucinações. É estigmatismo. É isso mesmo. Estigmatismo. Eu preciso de vitaminas. Vitaminas. Rato enorme. Vitaminas. Vitaminas. É isso que eu preciso. Vitaminas. Peguei dessa vez. É só uma questão de segundos. Continue contando, otário. 3.685, 3.686, 3.687. Seu verme, abre essa porta! Abre essa porta! Você tem você! Abre a porta! Ah, isso não é possível! Eu acho que eu tô delirando, sabia? Peraí, o espertinho! Que tá 842? Ah! 743, pega o rato! Pá! Pega o rato! Ah, continua, otário. Eu vou pegar aquele rato antes que você possa dizer porca de açúcar, se é não. Luz apagada! Luz apagada! Eu cuidarei daquele gato imprestável. Luz apagada! Luz apagada! Luz acesa! Luz acesa! Gato inútil! É melhor ele ficar ligado! Fique ligado! Fique ligado! Ah! Luz apagada, luz acesa, luz apagada! Eu sou um gato, não sou um eletricista, não, mas que droga! Eu nunca pensei que ser um gato fosse assim tão complicado. Isso é tudo, pessoal.
Homem.